Que beleza, hein? Gostaram, né? 2 minutos de som de Deus para vocês. Pós-feriado, pós-Páscoa. Que beleza, gente. Que beleza, como é que foi o seu feriado? Páscoa, como é que foi? Sexta-feira. Ontem, domingo de Páscoa, foi realmente incrível. Uma reflexão muito boa. O culto de Páscoa ontem na igreja foi sensacional. Muito bom, gente. Olha aí. Quanto sol. Ah, vão dizer só porque é segunda-feira, né? Eu não tô na praia que abre este sol maravilhoso. Só porque passou o feriado. Tá assim para eu não aproveitar. Muita gente aproveitou um pouquinho que fez o sol, né? Clima gostoso. Mas é impressionante como tá lindo. Olha lá, ó. A lua. Estamos aqui na Praia da Oceã. Bairro Oceã. Dia 10 de abril, gente, já 10 de abril já. Olha que impressionante, hein? Vamos aproveitar cada dia, cada minuto que tá passando, muito rápido. Mandar um abraço pro Leozinho que conheci ontem. Ele fez uma live dele no Instagram usando boné, que legal. E aí eu entrei na live dele. Muito bonitinho. É, um dia realmente maravilhoso. O sol tá bem quente. Olha, acordei, gente. No carro tá marcando 21 graus na Praia Grande. 21 graus. Agora são 7h20, mais ou menos. 21 graus. Que delícia, gente, pra dormir. 21 graus e a previsão aqui, máximo 26. O sol tá quentinho aí já, essa hora. Pode ser que esquente aí uns 26, 27 graus, né? Depende do ponto. E olá, hein, gente. Então vamos lá. Amanhã vai estrear o nosso próximo vídeo, Onde Comer na PG. Hoje é o último dia para você participar do sorteio. Se inscrever aí para o sorteio do Onde Comer na PG do Cafezinho Empório Mineiro. São dois vouchers de R$ 100. Um eu vou sortear aqui no YouTube e o outro vou sortear lá no meu Instagram, Onde Comer na PG, tá bom? Lá nesse Instagram, Onde Comer na PG. Então você se inscreve lá, segue lá no perfil do Instagram para participar desse sorteio. Então, e amanhã começam um novo vídeo e um novo sorteio. E aí vai acumulando. Quando for no final do mês, vou fazer o sorteio, tá bom? Quando for no final do mês, vou fazer o sorteio. Vou nem comentar nada disso que a gente tá vendo aqui.
Então vai ser toda semana, toda terça-feira, um restaurante novo, tá? Um comércio novo gastronômico para você saber onde comer isso, aquilo. E todos eles vão dar dois vouchers de R$ 100, todos, tá? Dois vouchers de R$ 100. Aí eu vou sortear no Instagram e sortear também aqui no YouTube. Então você tem duas chances de ganhar. Então se você não tá seguindo no Instagram ainda, vai lá. Onde comer na PG, tá bom? Participe do sorteio que você tem chance de ganhar um voucher de R$ 100 para cada um desses restaurantes. Já pensou? Que delícia! Você vai comer mais do que eu, hein? Certo, gente? Obrigado aí pelo carinho, todo mundo tá acompanhando, os novos inscritos no canal. Sejam todos bem-vindos. Então, nosso canal aqui, a gente faz todo dia um vídeo de manhã, que é o vídeo nosso de cada dia, todo dia de manhã, para mostrar como é que tá o clima, como é que tá a nossa praia, ouvir o som de Deus aí, né? O som do mar. E temos aí toda quinta-feira nosso podcast. Podcast da cidade, é o Pod PG. Terça-feira é o nosso vídeo gastronômico. E estou finalizando, faltam soltar um vídeo e gravar dois sobre os bairros. Então, né, tem uma série de vídeos que eu mostro lá, desde o Solemar até o Canto do Forte, que eu vou finalizar. Mostrando bairro a bairro, as ruas, o comércio, a estrutura, informações importantes, curiosas, tá? Para você conhecer um pouquinho de cada bairro e decidir onde é que você quer comprar imóvel comigo. Porque eu sou corretor de imóveis, do Guia Imobiliário de Praia Grande. Então, você vai decidir onde comprar imóvel comigo. Você quer comprar imóvel, qual desses bairros você quer investir, quer ter veraneio ou quer morar, tá bom? Anota meu telefone aí para comprar imóvel, 1398 201 1000, 1398 201 1000, certo? E aí você vai poder comprar imóvel comigo, aí vai ser um prazer, uma alegria, o guia imobiliário te atender aí. Sou Américo, meu gerente. Tem aí o Maurício, Thaís, Cristiane, e tô precisando de dois corretores. Se você é corretor novo, tá tirando Cresce agora, acabou de sair o seu Cresce, é recente, me procura aí no meu, pra poder, de repente, você trabalhar conosco aí, tá bom? Então é isso, gente. Tenha aí um ótimo dia. Curta, compartilhe. Nosso canal tá bem bacana, com bastante conteúdo importante de informação, utilidade pública. E à noite, sempre que possível, eu faço uma live passeando pela Avenida da Praia, passeando pelas ruas. Então, todo dia à noite, sempre que possível, eu faço uma live. Tem dado certo. Quase todos os dias tem live aí à noite, né? Tá bom? Valeu, pessoal.